Tá gravando? Mano, se não tiver, eu vou ficar pistola. Se não tiver. Cara, streamar com febre é treta. Mas vai, faz parte. Coloquei tudo em espanhol. Tem que anunciar, né? É isso que fazer, né? Tentei colocar pra ponto de não foi errado. A doutora McIntosh está escondida no laboratório de serologia sem comunicação. Vão para o local dela assim que possível. Acho que é melhor jogar um outbreak. Melhor isso dá certo. Realmente não podemos errar. Cuidado, gente. Nova desafio. Carregando munição! Você pode ver que o dano tá sendo atrasado. Recarregar! Tem vários infectados convergindo para a sua posição. Rádios evoluídos! Cara, mano, eles ativaram de meio zero. Munição aqui! Beleza, batido. Ligam para o laboratório. Precisa de... Eu tô com abertura. Parece que eles conhecem o sistema de segurança daqui melhor do que a gente. A gente sabia dos riscos. Vamos dar um jeito nisso. Reabastecimento completo. Isso não é pra ter certeza.
munição. A doutora deve estar perto. Localização concluída. Prepare para extração. Caramba, tem que finalizar o jeito.